de uma embarcação de insuflável com um pai com duas crianças, começou a levantar ondas, a embarcação virou-se. Ninguém está à espera, essas correntes são imprevisíveis. Nessa altura, arrastou as 15 pessoas. O mar estava, de facto, de raspos, nada disto como está agora, e que, de facto, começou a levantar ondas, a embarcação virou-se, foi tudo aos gritos, tudo com as mãos no ar. Foi, de facto, a mota que, de facto, conseguiu trazer as duas crianças para a terra e depois o pai. O mar nem estava por aí além, estava a bandeira verde, portanto não estava por aí além. Só que essas correntes são imprevisíveis, aparecem em momentos que ninguém está à espera e, portanto, nessa altura, arrastou as 15 pessoas. Claro que a mota d'água foi uma mais-valia. Sem a mota d'água iria ser muito mais complicado, iríamos demorar muito mais tempo.